diretamente é falando. Homem fluxo na parada, falou. De cachorrada, noite das safadas. Vem me dar, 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 vem me dar pirocada. Vem me dar, vem me dar, vem me dar pirocada. Vem me dar, vem me dar, vem me dar pirocada. Vem, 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 fica de quatro. Vem, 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 fica de quatro. Vem, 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 vem,